bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. Pode ir direto? Bom dia, bom trabalho aí. O drone para voar aqui, a não ser na volta, porque tá caindo muita gotícula de água, que é o sereno aqui.
dá pra chegar no hotel, amigo. Mas esse parque tá abandonado. E aí, bom dia. Tá bonito aqui, ó. Outro lado também é um parque pra lá, é? Ah, mas não é querer falar não, mas tá quente essas capas, esquenta muito, principalmente quando tu para. Ah, já tá fervendo. Infelizmente, drone não vou poder botar pra voar. Carro desse sereno. Tá, eu tô no comando aqui. Próxima cidade agora, Novo Remanso. Olha essa onça de Chernobyl. Minutinhos depois. Muito bem, a gente vai seguir agora pro Novo Remanso. E eu vou mostrar um pouco da estrada como tá. O governador atual gosta de gastar dinheiro em peladão, em cruzeiro das não sei de que. Olha como tá a situação da estrada. Fora que já passei por muito cratera, entendeu? Aí tá o direito de ir e vir do cidadão. Olha os buracos. Tem condições? Uma das partes mais críticas que tem aqui na M010.